Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Na capa, Diniz usou de esperteza para driblar a censura. No que seria a previsão do tempo, estava escrito: tempo negro, temperatura sufocante, o ar está irrespirável. Ele foi preso em dezembro de 68, depois de criticar a censura, num discurso como paraninfo de formandos. E ficou na cadeia até janeiro de 1969. Nos anos seguintes, trabalhou nos grupos Folha, Manchete e Abril. Sempre ligado ao estudo da comunicação, como professor e pesquisador, criou em 1996 o Observatório da Imprensa, uma organização não governamental que acompanha o desempenho da mídia. Em maio de 1998, o Observatório da Imprensa ganhou uma versão para a TV. Bem-vindos ao Observatório da Imprensa. Ao longo de 20 anos, até 2016, foram dezenas de entrevistas na televisão e depois na internet. De acordo com a FUP, a Federação Única dos Petroleiros, 90% dos trabalhadores aprovaram a greve, com início previsto para o próximo mês. Não é uma greve para aumento de salário, é uma greve para defender o seu país, é uma greve para defender a soberania de uma nação, é uma greve para facilitar o acesso a preços mais baixos na gasolina e no gás de cozinha. Então é uma greve em defesa do país. A agenda de mobilização ainda está em planejamento, mas a pauta de reivindicações está definida. Primeiro é, queremos que seja baixado os preços da gasolina e do gás, porque os preços que são praticados hoje são absurdos e é possível sim trabalhar com preços mais baixos. O outro ponto é que cesse a importação dos derivados de petróleo. O mercado nacional, hoje, 30% já está sendo praticado com material importado, sendo que a Petrobras, ela pode praticar preços mais baixos e suprir essa necessidade do mercado. Ou seja, cessa a importação e aumenta a produção das refinarias da Petrobras. E a pauta final é o quê? O enfrentamento a esse desmonte da Petrobras. O desmonte da Petrobras pode ser um negócio altamente lucrativo para o mercado neoliberal. Mas estudiosos alertam que quanto mais a empresa brasileira for privatizada, mais ela estará nas mãos do capital estrangeiro. A origem do alimento, soberania e segurança alimentar com investimento na agroecologia. Esse foi o tema da jornada universitária em defesa da reforma agrária. Articulação movida pelo MST, que envolve organizações do campo, movimentos sociais urbanos e universidades em torno de uma discussão que é urgente no atual cenário político brasileiro. É um momento de luta dos trabalhadores e trabalhadoras camponeses do Brasil, e essa relação com a universidade, com os estudantes, com os professores, ela é muito importante para a gente dialogar, né, sobre quais são os desafios da reforma agrária hoje. A discussão de uma reforma agrária que não é só a democratização da terra, mas é também pensar um novo modelo de agricultura, um modelo que produz alimentos saudáveis. Então, é uma reforma agrária que não é só dos camponeses. A reforma agrária popular, ela é uma reforma agrária para toda a população. O papel das universidades é estratégico na conscientização de que a reforma agrária é um assunto que não se restringe ao campo. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.